Sareta, a gente quer relembrar um pouquinho sua trajetória, sua história no Brasil Open, né? Que esse ano completa 16 anos, está numa nova sede. Queria que você comentasse um pouquinho o que mais te marcou em todas as suas participações no torneio. 16 anos? Tô velho já, hein? Ah, o Brasil Open é muito especial pra gente, né? Pra mim tem um gosto bem legal, que foi o primeiro ano, foi em 2001. Era no Sauípe antigamente. E no primeiro ano eu ganhei o convite, ganhei do Guga, que estava número 1 do mundo na época. Foi o dia 11 de setembro de 2001, então foi o dia dos atentados. Então aconteceu um monte de coisa que é impossível eu esquecer desse dia, né? Então tem essa importância para mim. Outra de jogar dentro de casa, né? Jogar no Brasil, eu vivia, né? O tenista vive tão fora de casa, né? O ano todo. Então quando tem a chance de jogar dentro de casa é muito bom, um torneio de ATP. Agora tem o Rio Open também, mas antigamente tinha só o Brasil Open. Ganhei do Guga de novo em outro ano, que teve uma briga com a torcida me chamando de argentino. Conta um pouquinho isso pra gente, isso foi uma coisa que te magoou demais, né? Ah, mais ou menos, porque eu gosto dos argentinos. Mas não, magoa porque eu já era conhecido, né? Em 2001 eu era um moleque de 20 anos, 21, que estava buscando espaço ainda. Quando eu joguei com o Guga a segunda vez, eu não me lembro exatamente onde, devia ser 2007, 2006, e eu já era conhecido, jogava a Copa Davis, né? 2007. E esse fato aconteceu no Sauípe também. A gente jogou na segunda rodada, se eu não me engano. E no meio do jogo, um jogo duro, porque meu jogo casava muito com o Guga, assim. E num jogo muito difícil, acho que eu ganhei o primeiro set, ele ganhou o segundo, aí choveu no meio do jogo, interrompeu o jogo, aí depois nós voltamos depois de uma meia hora, já estava no meio do set, e eu estava começando Estava duro o jogo, né? Estava indo para qualquer lado, e aí eu dou uma dupla falta. E algum cara lá, eu vou falar aqui que é o cara. Alguém muito legal. Agora o cara, pai de família. E o cara falou, gritou, o Sareta é argentino. Eu falei, nossa, cara, acho que eu. Bom, vamos jogar. Tá confundindo com o Meligeni. Pois é, tá uma coisa estranha, cara. Mas é que o Fino é bem mais fake, não dá pra confundir. Aí é o seguinte, aí eu errei o primeiro saque na sequência. E aí os caras começaram a pedir outro erro, né, pra outra dupla falta. Eu falei, pô, não é possível, dentro do Brasil, cara. E aí, não foi todo mundo também, mas uma grande parte da torcida cantava hino, Sareta é argentino, pra justificar a torcida pro Guga. E aí, no meu jeitinho lá, fui ficando meio nervoso, pá, ganhei o jogo. E aí nem comemorei nada, dei a mão pro Guga, saí enlouquecido, né. Falei, pô, não é possível, cara. E aí o dia seguinte tinha um dia de descanso, né, que eu jogava só no outro dia, e aí eu tava ali dando uma volta no Sauípe, tal, e via, pô, que veio de gente, pô, meninão, parabéns, torci por você ontem, falei, ah, com certeza, mas foi legal porque me criou um negócio legal com a Argentina também. Nesse jogo, tinha alguns amigos meus, né, tava Zabaleta, tava o Gaudio, o Tchela, tava a molecada toda, me chamando de argentino no jogo e torcendo pra mim, assim, né, por conta dessa situação. Depois, na semana seguinte, fui jogar em Buenos Aires, cheguei com quadra completamente lotada, entrei na quadra com todo mundo gritando meu nome, em Buenos Aires, então acabei conhecendo Maradona depois disso. Foi um negócio muito legal, assim, que eu tenho carinho pela Argentina, lógico que a rivalidade tem. Virou argentino de vez, então. Não, sou brasileiro. Mas eu tenho respeito pela Argentina, porque eles têm o respeito comigo, assim. Não que os brasileiros não tenham respeito, pelo amor de Deus, foi uma parte da torcida que fez isso. Mas me chateou bastante. E depois de eu chegar na semana seguinte na Argentina e ser tratado da maneira que eu fui, falei, caramba, cara, aqui é um negócio é diferente. Então, por isso que eu tenho esse carinho e eu tenho grandes amigos tenistas argentinos que eu falo até hoje, o Zabaleta, a gente conversa direto, o Tchela também. Então, acabou criando um negócio legal. Mas não, sou brasileiro, totalmente brasileiro. E qual foi o seu melhor momento em todos esses anos de Brasil Open? Acho que esse ano de 2007 foi muito legal, porque eu fiz semifinal, ganhei do Almagro, que eu tinha perdido o ano anterior. Acabou que foi um dia chuvoso, então eu joguei com o Almagro e com o Ferreira no mesmo dia. E aí, ninguém aguenta, né?
O Mago Ferreira no mesmo dia tem que ser um monstro, né? Mas acabei perdendo do Ferreira na semifinal, tinha ganhado o Ferreira no ano anterior também. Então eu tenho muito carinho assim, pelo Brasil Open, ganhei de grandes nomes, ganhei do Guga em 2001, que foi um ano muito legal para mim, onde eu estava mais me firmando. Esse ano eu fiz quarta de final, perdi nas quartas do Vasek, que foi o campeão. Pá, o Brasil Open sempre tem o gostinho, mesmo jogando mal, a gente tinha o gostinho bom por estar jogando em casa. Né? O que você achou agora dessa mudança aqui para o Pinheiros, né? Da imensidão do Ibirapuera, agora aqui para todo o charme, né, e a tradição de um dos maiores clubes do Brasil? Eu prefiro aqui, eu acho que aqui o clube respira esporte. O que me assusta um pouco quando faz um torneio grande em clube é o acesso, porque às vezes quem não é sócio se sente constrangido para entrar no clube, vai ter que entrar por uma outra portaria, tem aquela história. Mas o esquema que eles fizeram aqui eu achei muito legal, que você entra pela Faria Lima e você está dentro do torneio já, né? Você está na Vila do Tênis ali, o corredor que tem os estantes. E a quadra menor também, eu prefiro que a quadra sempre tem gente. É muito mais legal jogar numa quadra que está, né, a energia toda fechada ali do que um Ibirapuera. Fora que eu não sou nada fã do Ibirapuera, né? Eu acho que uma cidade igual São Paulo tem que destruir aquele Ibirapuera e fazer um ginásio novo. Não é possível que uma cidade do tamanho de São Paulo não tenha um ginásio decente para ter grandes eventos. Agora, o importante é que está aqui em São Paulo, que é na nossa casa. Tem o Rio Open, que está no Rio, tem um torneio grande aqui em São Paulo também. E, pô, tomara que fique no Pinheiros por um bom tempo. A quadra está muito bonita, a quadra central. Pô, está tudo conspirando a favor. Assim. Eu gosto muito mais do torneio aqui do que no Ibirapuera. Só para relembrar um pouquinho o seu título em UMAG, queria que você contasse para a gente um pouco, para a gente relembrar mesmo, que foi um momento, acho que, dos mais importantes na sua carreira, né? O seu título de ATP. Foi. UMAG é um lugar muito legal, é o litoral da Croácia, e, pô, o torneio é sensacional, cara. Os jogos começam 4 horas da tarde, porque é um calor muito grande, a quadra central é em forma de um navio. É bonito demais e fica, a cidade é muito pequena, porque é um litoral onde vão passar as férias ou finais de semana. Então fica todo mundo junto, os hotéis são todos pequenos, todos juntos. Então o clube está lotado o tempo todo. Então é uma recordação que eu tenho com muito carinho, o troféu que eu guardo lá em casa. Deveria guardar melhor, assim, na verdade. Os troféus. Conta onde ele está. Os troféus, esse lado material eu não sou muito apegado. E minha mãe me deu uma bronca outro dia, eu estou me abrindo agora para vocês, mas... Não, é que eu vou te contar o que aconteceu, tá? Uma coisa você corta depois. Eu fui na casa do Ricardo Melo outro dia, o Ricardo, a gente cresceu junto, a gente aprendeu a jogar tênis junto praticamente. E a gente, né, com 10, desde os 10 jogando brasileiro junto, até os dois jogarem profissional. E o Ricardo sempre foi o oposto meu. Eu sempre fui o bagunceiro e o Ricardo o bonitinho, fazia tudo bonitinho, né? E aí esse oposto nosso, a gente brigava muito, óbvio. Só que aí depois de um tempo a gente viu que foi muito bom pra gente, porque ele era melhor, eu queria ser melhor. Aí eu passava ele, ele me passava e os dois foram crescendo junto. E aí eu fui na casa do Ricardo outro dia e eu entrei na casa do Ricardo e tem uma parte da casa lá que eu achei demais, cara, que ele tinha panfleto de torneio que ele pegava na época, e eu largava no hotel o panfleto e tal. Aí as raquetes, desde a raquete que ele aprendeu a jogar, ele botou na parede um negócio legal, e nem a raquete que eu terminei minha carreira eu tenho, porque eu dei minhas raquetes para meus amigos. E aí eu fui vendo aqui, eu falei, caramba, Ricardo, que legal, cara, o que você fez. Eu falei, vou fazer um negócio assim em casa. E aí eu falei, meu, cadê meus troféus? Não sabia onde estava. Eu liguei minha mãe é do interior, né? Eu falei, mãe, meus troféus estão aí. Tá, filho, tá tudo nas caixas, tá. Eu falei, então tá, vou contratar um cara pra trazer pra cá, porque tinha um monte de caixa. E aí, um monte, porque eu ganhei vários troféus, né? Aí o cara trouxe, só que tá lá ainda, eu não consegui ainda. Eu imprimi umas fotos, fiz uns quadrinhos legais, tal, tem na parede de casa, lá perto dos quartos, pá. Mas eu acho que é legal fazer isso. Então, por isso que eu falei da brincadeira do troféu de Mike, lógico que eu sei onde ele tá, mas poderia ser um negocinho mais organizado, assim. Mas vai do meu jeitinho, já já funciona.
Sarita, depois de tantos anos, né, como tenista profissional, hoje você mudou de função. Você é comentarista do Band Esportes e está exercendo aí super bem a função. Então eu queria que você contasse pra gente como surgiu esse convite e o que, que você está achando dessa experiência. Bom, obrigado pelas palavras primeiro. Quando eu parei de jogar, eu fui coordenar o tênis do Palmeiras. Fiquei um ano e meio, quase dois anos lá. Mas uma batalha gigantesca, porque é um clube de futebol, então quando mudaram o presidente também, né? Imagina, a gente sabe da bagunça do futebol, imagina do tênis, né? Dentro de um clube de futebol. Aí acabou não dando certo. Ficamos antes de dois anos, foi muito legal, mas teve que acabar o projeto, né? Entrou um presidente novo, ele acabou com o projeto. Aí eu tive. Depois eu fui para a Academia do Zé Mindaia, em São José dos Campos, fiquei alguns bons meses ali. Só que era cansativo também, porque eu não queria morar lá, e então eu ia três vezes por semana, pegava estrada. Então eu tentei ficar no meio do tênis, assim. Eu não fui um cara que parei de jogar e falei, ah, não quero mais fazer nada. Eu fui para dentro da quadra, Palmeiras, eu ficava treinando os moleques dentro da quadra. Me entreguei mesmo para ser um negócio legal, porque ensinar, eu gostava de ver um moleque com 15 anos com as mesmas dúvidas que eu tinha, né? Então esse negócio eu sempre achei legal. Mas infelizmente o Brasil não tem a estrutura necessária para tratar os ex-atletas ou os ex-tenistas com carinho, assim. Então, o cara para de jogar, ele vai se virar. Então, tem um monte de cara que parou de jogar que não trabalha com tênis, infelizmente, né? Porque eu acho que é muito importante ter um cara que viveu lá dentro, tá dentro da quadra. Então, eu tentei estar dentro da quadra, tenho vontade, assim, não de dar aula, mas de repente coordenar alguma coisa legal. Mas também não veio convite, enfim. E aí eu falei, caramba, o que eu vou fazer na minha vida? Aí fiquei naquela, pá, falei, pô, o que eu vou fazer? Aí eu fui num programa na rádio, que é a Rádio Bradesco Sports FM, que estava começando, que foi um projeto muito legal, começou faz uns três anos, eu acho. E quando começou, foi a primeira rádio que tem 24 horas de esporte no Brasil. E aí começou o projeto, eu fiquei sabendo do projeto e fui como convidado num programa. E aí devo ter falado um monte de, né, besteira, brincando, para variar. E aí a diretora que apresentava esse programa falou, pô, você não quer vir aqui falar de outras coisas, falar de outros esportes, você gosta de futebol, tal, tal, tal. Eu falei, pô, sei lá, é meio... Ela falou, não, vai ser totalmente informal, tal, tal, tal. Eu falei, tá bom, fechado, vamos fazer o teste. Eu falei, que horas é o programa que você queria me colocar? Ela falou, 7 da manhã. Eu falei, oi? Foi 7 da manhã. Eu falei, pô, preciso trabalhar. O que eu faço, cara? Você falou, vamos fazer uns 6 meses de teste. Pô, 7 da manhã é muito cedo, né? Não é que é 7 da manhã, eu tenho que acordar às 5h30. E aí comecei, aí eu faço com o Ribeirão, a gente fez, ficou legal ali a parceria. Bom, resumindo a história, comecei pela rádio. E a rádio é o totalmente oposto do que eu faço na TV. Então a rádio eu só falo de futebol, eu só falo besteira, a gente só conta piada, tem discussão no programa um com o outro. É bem clima do futebol. É um clima de futebol, mas parece que são três amigos que por coincidência tem um microfone na nossa frente, porque a gente conversa como se não tivesse com o microfone. E ficou muito legal o programa, dá muito certo o contato que eu tenho com a galera na rua, muita gente vem falar comigo pelo programa da rádio que escuta de manhã, porque é um horário nobre da rádio, que a galera está indo trabalhar. Então ficou das 7 às 9. E a Bradesco faz parte do grupo Bandeirantes. Então eu comecei a frequentar a Band todos os dias. E nesse meio tempo o Band Esportes comprou o Roland Garros, os direitos. E aí eu andando para lá, para cá, e no meio tempo o Evandro, que trabalhava lá ainda, me viu e falou, pô, quem sabe o Sarita não pode comentar pra gente o Roland Garros, que eles estavam atrás de um cara para comentar. E eu já trabalhando na Band, acabou unindo, né, o útil ao agradável, porque eu vou todo dia lá. E aí eles têm o Ace Band Sports, que é o programa semanal de tênis. Acabei chegando devagarinho, me colocaram ali, aí era meia hora, mudou para uma hora o programa. E acabou dando super certo, assim, foi, eu me encontrei, assim, achei legal demais. Porque eu estou envolvido com tênis ainda, tirando a rádio, né? Porque a rádio é muito mais futebol do que tênis. Mesmo assim, eu brigo para falar um pouco de tênis. E o Band Esportes é um canal que, pô, se dá muito bem com tênis, né? E a gente está conseguindo
mudar bastante o canal sendo ligado ao tênis, então esse lado de eu sentir a galera também em eventos de tênis ou clínicas que eu vou dar para qualquer empresa, muita gente assiste o Ace, todo mundo gosta de ver os jogos, elogia bastante o nosso trabalho e é legal demais, né? Escutar depois de aposentado, saber que você está fazendo um negócio legal com o tênis, gostaria de fazer mais, assim, gostaria de estar mais dentro, mas como eu falei, infelizmente nosso país não se importa muito com isso. Mas esse outro lado de eu poder estar falando de tênis uma vez por semana, que é o único programa de tênis que tem no Brasil, em qualquer canal, então a gente tem que valorizar. Pô, conheço toda a molecada, então o acesso fica mais fácil. E os torneios que é legal comentar, né? Porque comentar, você sabe o que o cara está sentindo dentro do jogo. Eu tento fazer uma linguagem um pouco mais informal, um pouco mais popular também, para quem não gosta de tênis, está passando o canal e de repente começa a aprender e se interessar, né? Muita gente fala, pô, comecei a me interessar da maneira que você faz, da maneira que você fala, então eu conto uma piada no meio do jogo. Porque o tênis é um esporte monótono. Se você ficar 15-0, direita cruzada, pô, ninguém aguenta assistir. Nem o próprio jogador vai assistir o jogo dele, não vai aguentar. Então, se você consegue brincar um pouquinho, então a gente tem o lado de a gente mandar abraço pra galera. Então, às vezes eu abro o meu Instagram pra galera participar também. E lógico, tem o lado negativo, tem gente que não gosta também, mas a maioria, graças a Deus, gosta e eu tô curtindo bastante. Sabe que é mais fácil também, né? Porque eu nunca erro as bolas que os caras erram, o cara tá com medo, eu nunca passei aquele medo. Então é bom, não erra esse smash, Nadal. Mais ou menos assim, que eu já fiz isso comigo quando eu tava na quadra, né? Mas brincadeira, acho que é um lado muito legal que eu gostei muito. Além do Ace, das transmissões, né, dos torneios que vocês regularmente fazem, tem também a cobertura maravilhosa de Roland Garros, né? Você tem um quadro bem legal, que é o Rolezinho, que você dá um passeio ali pelo complexo, mostra os bastidores, faz aquela zoeirinha básica, a laçareta, né? Conta pra gente um pouquinho disso, e eu fiquei intrigada com aquilo que eu vi uma vez, de você trocando aquele guarda-chuva, que é a sensação de Roland Garros, todo mundo quer um daquele, mas custa um zóio da cara, né? Conta pra gente, além desse episódio, você realmente levou pra casa, ele trocou com você, e conta outros episódios, assim, muito legais que aconteceram lá. Então, eu acho que a gente, do Band Esportes, a gente revolucionou uma transmissão de um torneio, né? Porque o investimento foi muito alto, a equipe que vai para Paris é grande, a gente passa lá quase que um mês, todo mundo junto. A gente tem o Killing, né? O Felipe Killing, que é um cara, pô, excepcional, o cara é um monstro, o Filipão, que é amigo meu. E ele mora lá um tempo já na Europa, então ele está sempre mexendo, ele mora em Londres, e é o cara que tem um total acesso, né? Ele é um cara mais descolado para estar no meio mostrando os bastidores, e a gente conseguiu mostrar uma maneira diferente de um torneio de tênis. Então tem gente que não gosta de tênis, mas sabe que Roland Garros você pode ir lá ver um jogo, mas você vai comer bem no complexo, você vai ver um cara fazendo uma mágica ali no canto, você vai comer um crepe legal, você vai ver um monte de gente famosa. Então é um negócio que não é só o tênis o torneio. E a gente fez questão de mostrar isso. Então tem um quadro com o Raí, que ele mostra pontos turísticos, né, da cidade de Paris. Então a gente conseguiu mostrar isso. Tanto que quando é feriado, no passado, segunda semana de Roland Garros foi feriado, e tinha muito brasileiro. E os caras vão para ficar uma semana, porque eles vão para Paris, pô, vamos para Roland Garros? Os caras mostraram isso, vamos ver isso e tal. Então esse lado a gente se orgulha de ter feito e deu muito certo. E esse e o quadro Rolezinho foi sem querer também, pela bagunça do dia a dia, né? Pô, um monte de cara junto o dia inteiro, um tirando sarro do outro. E aí eu entrei ao vivo algum dia ali do meio de alguma praça ali. E o Denis, que é o nosso chefe, né? O Denis falou assim: então, pergunto, converso com alguém. E eu aqui, né? Experiência zero, papapá, e ele aqui, então, converso com alguém. Quase que eu fui. Peraí, ô Denis, não dá, cara, pra conversar. Aí ele: não, puxa dois caras e fala qualquer coisa. Eu falei: meu Deus, cara. Aí tô falando, eu falei: peraí que eu vou falar com alguém aqui. Aí eu viro, tava passando dois molequinhos. E aí eu falei: e aí, cara, você fala inglês? Não, moleque não, o moleque não falava nem francês. E eu fui tirando sarro dele, acabou ficando engraçado. Quando ficou engraçado, eu volto pro caminhão. O Denis falou: ó, se vira, cara, você vai ter que gravar um quadro todo dia. Eu falei: ah, Denis, não, você vai gravar? Eu falei: tá bom, vai. Aí a gente fez o nome lá, então foi nada programado. Aconteceu sem querer, aí eu pegava o Anderson, que é o cinegrafista, pegava a Taizinha, que é a produtora, e saía nós três, o Anderson com a câmera aqui,
eu com o microfone na mão, porque se desse qualquer inspiração, eu já falava, olha, só liga a câmera, e a Taizinha ficava na minha orelha, né? Tareta, e acabou ficando engraçado, porque tem gente do mundo inteiro, a gente consegue, né, o brasileiro é mais descolado, e eu não tenho vergonha de fazer as coisas, então ajuda bastante. E acabou que é tudo inspiração, né? Você vê o cara comendo um cachorro quente, caindo um ketchup, você fala, mas vamos pegar esse cara. E no começo o Anderson ficava encanado com tudo. Fala, não, Sareto, não faz isso não, cara. Não faz isso não, a gente vai ser preso aqui em Paris. E eu já joguei 300 vezes, eu falei, calma, não vai acontecer nada, cara, dá risada. E aí o terceiro, quarto dia, ele já tava dando ideia. Saretão, olha aquele careca ali, vamos pegar ele. Então acabou ficando engraçado. E a cena do guarda-chuva também foi totalmente sem querer, porque estava chovendo, estava sem jogo, e o Roland Garros fica bonito se você olhar de cima, porque é muita gente andando, e é só guarda-chuva. E aí a gente falou, pô, vamos tentar ganhar um guarda-chuva de Roland Garros. Aí eu peguei um da nossa televisão francesa lá, que estava junto com a gente, que era muito mais legal, né? Bonito pra caramba o guarda-chuva. Eu falei, bom, vou pegar ele e vou sair andando. Se eu conseguir trocar, beleza. E acabou ficando engraçado, porque eu peguei uma mulher que eu perguntei se era o marido dela, e ela ficou sem graça, e eu falei, ih, tá fazendo alguma coisa errada. Aí tem, aí ela ficou com vergonha e tal. E eu já tinha desistido, porque ninguém queria trocar o guarda-chuva comigo. Aí eu desisti, aí eu tô terminando a matéria, me passa um cara bem... uma caricatura bem carismático, assim, um cara estranho, assim, legal, cara. Aí ele passou e eu brinquei com ele. Eu falei, ei, cara, quer trocar o guarda-chuva? Aí ele meio que não entendeu. Aí a minha pergunta foi não. Quando eu falei não, ele falou não. Aí eu me dei um negócio, falei, meu, se eu falar sim, ele vai falar sim, porque ele não está entendendo nada. Eu falei sim, ele sim. Aí eu, troca? Ele falou, troco. Eu falei, bom, beleza. Aí eu dei pro cara, ele me deu, aí virou aquele negócio que eu falei, meu, vê se o cara está vindo atrás. Não tá, vou sair correndo, aí o Anderson, vai, Saretão, corre, aí eu saí correndo, e o cara ficou me achando muito mais legal, porque ele era grande, só que aí o Denis, meu chefe, roubou o guarda-chuva, né, Denis, tá na casa dele até hoje, sacanagem, né? Ele pediu pra mim, pô. Eu tenho carimbo no meu passaporte, eu chego lá, sou revistado 20 mil vezes em Paris, por quase o guarda-chuva, e tá com o Denis, tá vendo? É assim que funciona, é chefe, né? Sareta, melhor golpe? Esquerda. Maior vitória? Eita, só uma? Acho que todas foram minhas maiores vitórias. Ah, acho que, pô, ganhei de caras bons até, né? Ah, eu lembro com carinho, Cafonicom e Roland Garros, que foi na quadra central. Até a derrota pro Agas na quadra central foi legal também, porque eu perdi do Agas. Mas é só vitória, né? Gostar de derrota, só eu mesmo para gostar de uma derrota. Teve Safin, Ferreiro, Nalbadian, Coria, Santoro, Guga, Marcelo Rios. Tem uns caras bons aí que acabou dando zebra, né? Pior derrota. Pior derrota? Nossa, dá até frio na barriga a pior derrota. Ah, tem várias, né? Acho que toda derrota acaba sendo a pior, né? Mas tiveram algumas derrotas que acabaram doendo mais por ter jogado mal ou por ter perdido a cabeça em algum jogo. Hoje em dia, com mais cabeça, você acaba... Vira e mexe no nosso cérebro, vem alguma coisa, né? Vê um torneio ali, você fala, pô, joguei esse torneio, pô, vacilei naquele jogo, poderia ter ganhado. Então, acho que essas derrotas de não ter lutado o que deveria, ou ter perdido a cabeça e ter perdido o jogo por conta disso. Acho que a pior derrota é assim, né? Porque se você perder se matando em quadra e jogando e se entregando, acho que a derrota acaba não dói, porque é uma derrota, mas não vai doer tanto, porque você sabe que você deixou tudo em quadra. Então acho que isso é uma mensagem até... Saretão é cultura também. Grand Slam favorito? Ah, acho que o Roland Garros é o favorito. Mas eu gosto muito de Wimbledon também. Eu acho que é um grande slam que quem quer ver um torneio totalmente fora da casinha, assim, fora do mundo, acho que o Wimbledon é o torneio que tá todo mundo de branco, na quadra de grama, você vê um monte de gente em barraca dormindo, né, uma semana antes, porque o ground ticket, né, o ticket
é mais barato, então os caras querem comprar como se fosse um show de rock mesmo. Mas o Roland Garros foi onde eu melhor joguei, então eu acho que o Roland Garros, por ser no Saibro, por amar jogar 5 sets, que eu amava jogar jogos de 5 sets, a quadra lotada, gritaria, eu adorava isso. Então eu acho que o Roland Garros é o meu favorito, mas o Wimbledon é muito legal também. Melhor torneio sem ser Slam? Melhor torneio sem ser Grand Slam? Pô, esse torneio de Umag é legal. Buenos Aires é um torneio muito legal. Os Masters 1000, pô, todos são sensacionais, assim. Monte Carlo, né? Você joga com aquela... Se bem que é pequeno, assim, não é tanta... Pro tenista, assim, não é tão legal. Pelo menos pra mim, que o vestiário é pequeno, fica muita gente querendo se matar no mesmo vestiário, é duro, né? O tenista precisa ficar longe do outro. Mas tem muito torneio bom, né? Se você jogar um nível legal de tênis, que é o nível que você consegue jogar os maiores torneios, todos os torneios são incríveis. Maior alegria? No tênis? Maior alegria? Poder ter defendido meu país, em Copa Davis, em Olimpíadas, em Pan-Americano, ter ganhado a medalha de ouro aqui no Rio de Janeiro foi muito legal. Qual era a pergunta, não? A maior alegria. Acho que isso, poder ter jogado todos os grandes lances por muitas vezes, poder ser um cara respeitado pelo que eu fiz, por ter tido uma carreira de sucesso. Eu acho que essa é a maior gratificação, assim, que um atleta pode ter, né? A carreira é tão curta, então lógico que tem um monte de arrependimento, né? Pô, se eu tivesse feito assim, tal, mas todo mundo faz isso. Então, por falar nisso, a pior derrota, desculpa, a maior tristeza. A maior tristeza? Ah, não ter ganhado 9 Roland Garros, 8 Wimbledon. Não, brincadeira. Acho que a maior tristeza, de repente, tá ligado às derrotas ali, de repente não ter, em alguns jogos importantes, não ter tido a cabeça necessária ou ter segurado a onda mais. De repente, acho que isso é a maior frustração para um atleta, acho que é isso, né? Não dar os 100% e acabar fracassando, assim. Eu acho que é isso. Um ídolo? Um ídolo no tênis? Ah, acho que o Guga é um cara que a gente tem que ter como ídolo, não pode nem ser diferente, né? É um cara que revolucionou o tênis brasileiro, popularizou o tênis, é um cara que até hoje, quando ele vai falar, todo mundo para escutar. Pela história de vida dele também, se tornou um cara muito sensível, né? Um cara... Pô, o Guga é sensacional, assim. Tenho o prazer de ter jogado com ele, contra, de dupla, ter convivido muito tempo em Copa Davis também, em Olimpíada, tá junto. Então é o cara que eu conheci o lado do Guga mesmo, né? Que muita gente vê só o lado... Então eu conheci o cara, o que ele é, os defeitos, as qualidades, é um cara sensacional. E o Sampras também, que é um cara que eu cresci vendo o Sampras jogar, um cara que ganhava tudo na época que eu era molequinho, apesar de ser um estilo totalmente diferente do nosso. E um cara que depois, quando eu estava começando a jogar bem, eu tive quase o prazer de conhecer o Sampras, mas aí o cara que trabalhava com ele, que era fisioterapeuta, um alemão, que eu me dava muito bem com ele, falou, pô, me apresenta o Sampras, tal, me marca um treino para mim, vai lá com ele. Ele falou, Sareta, você gosta do Sampras? Eu falei, gosto. Então não precisa conhecer ele, não, tá? Então fica na imagem de ídolo que você tem. É uma pena, porque eu queria que você fosse legal para me mandar mensagem no Natal, mas não vai acontecer. Não vai acontecer isso. A tenista mais gata? Ah, minha mulher, né? Senão ela me mata. Tá, desculpa aí, Suzana. Mais gata, mais bonita. Tem as tenistas mais bonitas, assim. Acho que, sei lá, a Sharapova não faz muito meu estilo. A Ivanovic eu acho mais bonita que a Sharapova. Halep é bonitinha também. Acho que é isso. Eu ficar pensando, minha mulher fala, você tá de sacanagem, né? Fala uma logo que muda a pergunta. Tênis feminino em uma palavra só. Surpresa. Porque até trabalhar no Band Esportes eu não tinha contato nenhum com tênis feminino. Tinha de jogar o mesmo torneio, ou estar em Grand Slam e conhecer as meninas jogando e tal, mas não ir muito a fundo.
E eu tive a grata surpresa de ter trabalhado muito tempo com tênis feminino, e muito tempo, na época de Band Esportes, e ver muita menina jogando bem tênis, ver cada vez mais as meninas bem preparadas. Antigamente você via umas meninas mais gordinhas jogando tênis, hoje em dia já não tem espaço para isso, quer dizer que ficou muito mais atlético, mais profissional o tênis feminino. De poder valorizar uma Serena Williams, que é, não tem como não valorizar, das meninas que têm aparecido. Eu acho que a surpresa é nesse lado, assim, de falar, pô, tem menina que joga bem tênis, sabe? Esse preconceito ou esse machismo que muita gente tem, pelo menos para mim, é totalmente ignorado, assim, porque tem muita menina jogando bem tênis, menina inteligente na quadra, não tem, você não vê mais muito menina mimada que começa a perder um saque, começa a chorar, como tinha antigamente. Então o tênis ficou muito profissional, os torneios são bem feitos, então a surpresa é uma surpresa positiva, assim, com o tênis feminino. Grande problema do Palmeiras. Você vai responder na minha cara? Não, eu não sei qual é o grande. Se eu soubesse, eu juro que eu ia estar lá agora, ajoelhado na frente do Palmeiras. Eu não sei, o problema do Palmeiras sempre foi os bastidores, né? E se resolveu isso. Agora, na minha opinião, tem um elenco, pelo menos para mim, tem o melhor elenco do Brasil. Estou tentando falar sem a emoção, estou na razão. É o campeão do século, bem na razão. Não, super imparcial. Não, eu acho que o problema do Palmeiras já se resolveu, que era nos bastidores, eu acho. Entrou um cara muito legal, que é o Paulo Nobre, que encara o Palmeiras como uma empresa, né? E eu acho que todos os clubes do futebol brasileiro deveriam pensar nesse formato e usar o exemplo que tem nos Estados Unidos com o time da NBA, que lá o negócio funciona mesmo e é uma empresa, porque já tem muito dinheiro envolvido. Não dá para ser o torcedor X que vai ser o presidente do clube, né? Eu não concordo com isso. E eu tive dentro do Palmeiras com um presidente que era totalmente sem planejamento, horroroso, não vou falar quem era, mas foi o cara que, quando eu saí do Palmeiras, ele acabou com todos os esportes amadores do clube. Então você olha e fala, pô, que ignorância isso. Então eu acho que esse problema o Palmeiras acho que sanou, já não tem mais esse problema de bastidor. Lógico que tem, porque é clube de futebol, sempre tem, né? Agora tem que resolver no campo, que é o mais importante, só fazer gol, Palmeiras. Mas eu acho que falta, contratou bastante gente, falta um cara, um camisa 10 para segurar a onda ali, né? Parar a bola, olhar o jogo. O Palmeiras não tem isso, né? Chutão para frente e acaba não tendo. Por mais que critiquem, né? Todo mundo critica muito o Marcelo Oliveira, que é o treinador de hoje. Eu não consigo criticar um cara que ganhou 2 campeonatos brasileiros com o Cruzeiro e a Copa do Brasil com o Palmeiras. Então, se o cara desse não servir para o Palmeiras, quem que serve, né? Um cara muito vitorioso. Ao mesmo tempo, eu acho que não está dando muita liga a ele com o time. Mas eu sou palmeirense, né? Eu sofro junto, eu não tô nem aí, vambora, tô no campo toda hora. E a gente tem que acreditar, né? Acreditar que... Mas eu acho que o palmeirense tem que pensar alguns anos atrás e ver o que era o Palmeiras, né? Hoje a gente tem o estádio mais bonito do Brasil, o clube tá cheio de dinheiro, né? Com o patrocinador voltando a acreditar. Tem jogador querendo jogar no Palmeiras, coisa que... Alguns anos o cara escolhia outro time e não queria vir pro Palmeiras pela bagunça. Então eu tenho muito orgulho de ser palmeirense. Quase chorando. Vamos emocionar mais um pouco então. Vamos lá. Paternidade é? Ah, é vida, né? É um lado espiritual muito forte, né? Deus, acima de tudo, te dando uma bênção, um presente. Eu já tenho um filho que é o Filipinho, que é... Pô, moleque, é o meu melhor parceiro, assim, molequinho tá crescendo, então a nossa amizade vai crescendo cada vez mais. E agora minha esposa tá grávida, né? A gente tá esperando o Benjamin, outro menininho, tá de 4 meses e meio, então tá pra final de julho. E voltar, né? Tudo de novo, mas agora diferente, porque eu não viajo mais. O Filipinho, eu perdi muito do crescimento dele, porque de tudo, porque eu viajava muito, ficava muito tempo fora, então eu voltava, ele já estava falando, aí eu viajava, ele já falava uma frase quando eu voltava. Então, sabe, era sempre uma surpresa boa, mas eu não participava tanto. Eu participo agora que eu parei de jogar,
E então eu pego o Filipinho, né, agora poder levar na escola, buscar, é uma história diferente. Só que com o Benjamin vai ser totalmente diferente, né? Eu vou poder estar o tempo todo com ele. Pô, não vejo a hora, cara. Não vejo a hora dele crescer, família aumentar. Por mim, teria 300 filhos, cara, que é muito caro, né? É duro, né? Mas eu teria muito, teria a casa cheia de criança. A gente tem dois afilhados que dormem em casa direto, pequenininho também. O Filipinho ama criança, então ele queria um irmãozinho e vai ter. Então, isso desse lado eu fiquei feliz também, né? Pra ter o exemplo do irmão mais velho. Pô, a gente tá a mil por hora, cara. A gente tá feliz da vida. Legal. Raquete ou microfone? Hoje? Ah, microfone, né? Não cansa. É só falar, a raquete cansa muito. Mas eu queria jogar mais tênis, assim. Eu ainda tenho um reflexo do tenista que parou, sabe? De ter um pouquinho de... Não conseguir curtir estar numa quadra, assim, porque vem toda a tua história, né? Que é muito legal, mas ao mesmo tempo eu não consigo curtir pegar um amigo meu e bater uma bola, assim. Falar, vamos bater a meia hora só pra suar. Eu prefiro jogar bola ou jogar meu futebol, que eu tô jogando direto. Agora, o tênis tá na veia, né? Eu tenho certeza que daqui a alguns anos eu vou ter o prazer de estar em quadra batendo uma bola pra ser uma qualidade de vida, assim. Mas tenho contato com a raquete porque eu dou muita clínica de tênis, né? Pra empresa, final de semana e tal. Então esse contato eu sempre tenho. Maior loucura na carreira? Maior loucura? Ah, várias, hein? Difícil escolher. Difícil, tem que até tomar cuidado pra falar da loucura. Mas, cara, a maior loucura acho que é num país como o Brasil você conseguir se destacar num esporte diferente que do futebol. E poder criar seu nome no mundo inteiro e ser respeitado em vários lugares que eu vá. Acho que a maior loucura é essa. Meu pai ter deixado eu encarar essa loucura de ser atleta dentro do Brasil, que você não tem estrutura nenhuma. Hoje em dia é melhor, mas quando eu comecei a jogar, graças a Deus, meu pai teve condições de me patrocinar até eu ter uns 18 anos ali, porque se não tivesse, ia ser muito difícil. No Brasil, infelizmente, você precisa ter... Essa estrutura está cada vez mais caro, né? Então acho que a maior loucura não é nem minha, acho que é do meu pai e da minha mãe, de ter deixado eu morar sozinho com 14 anos no alojamento em Campinas, dormindo em beliche, mudando a escola para a noite, no segundo colegial faltando o primeiro bimestre inteiro, meu primeiro dia de aula sendo o segundo bimestre, num curso técnico de processamento de dados que eu não sabia nem ligar o computador. Quem escolheu foi minha mãe, porque achou que eu ia brincar de computador. Primeiro dia de aula eu tinha que fazer esqueci o nome. Programa de uma livraria, quantos livros chegavam, quantos livros saíam, os que saíam com desconto. Pô, professor, não sei nem ligar o computador, não. Então eu entrava com o computador e os meus parceiros entravam com o conhecimento. Eu acabei passando de ano. Mas então a loucura é essa, né? De falar, pô, deixa ele apostar, porque a família do meu pai, todo mundo estudou muito, né? Tudo gente inteligente, de faculdade boa. Minha irmã é médica, minha outra irmã mais velha é psicóloga. E eu acabei indo pro esporte que era totalmente diferente para minha família toda, não tive nenhum atleta. E naquela época eu tinha menos informação ainda. Então acho que a maior loucura é dos meus pais de poder ter deixado eu criar asas aí e deu muito certo. Quantas tatuas? Caramba, várias, viu? Tô cheio de tatuagem. Aí a mulher fica brava, já que tô ficando velha. Falou, você tá com barba branca, fazendo tatuagem, chega. Então eu tô parando. A última que eu fiz foi esse leão aqui. Leãozinho que eu gosto muito do leão. Mas tenho, deve ter... Umas 78, mentira, tô brincando, não, deve ter umas 20 e pouco. Alguma especial em homenagem ao tênis? Pô, não, cara, você acredita? Tem que fazer então. Pois desculpa, Suzana, ele vai ter que fazer mais uma. Pois é, cara, não tenho. Na verdade, eu tenho o nome do meu filho, né, aqui atrás, que tem um Fê ao quadrado, que é Fefe. Na verdade, quando eu comecei a jogar profissional melhor, eu fiz essa flor aqui, né? E essa flor tem uma história que eu não vou contar exatamente, senão vai assustar quem tá vendo. São caçadores de alguma coisa. Só que eles faziam, quando eles saíam antes de uma longa empreitada ou algum desafio grande, eles tatuavam essa flor
no ombro, e quando acabava essa fase toda deles, tal, eles tatuavam a outra. E aí eu fiz aqui pensando em fazer a outra flor, que tanto que é branquinha aqui, mas acabei não fazendo, assim, não... Foi uma coisa que eu fiz quando eu comecei a viajar muito para jogar, falei, ah, quando eu parar de jogar, eu vou fazer. Mas não fiz, mas tá tudo certo. Tá tudo certo. Ah, só para finalizar, reggae ou rock and roll? A reggae, né? Eu sou regueiro nato, eu gosto muito de reggae, gosto muito do Bob Marley. Acho que muita gente enxerga o Bob Marley de uma maneira diferente, assim. Muito mais negativa do que positiva, né? E é um cara que eu gosto muito dele há muito tempo, assim. Já estudei tudo do Bob Marley, já tenho um monte de livro em casa. E para saber realmente quem foi o Bob Marley. E é um cara que, na minha opinião, foi um revolucionário, um cara que brigou contra a política, um cara que brigou pelo povo dele, um cara que levou um tiro porque ele estava contra um político na época, teve que sair da Jamaica para morar em Londres por perseguição. Então, se você estudar a fundo e perceber as letras de música dele, não tem nenhuma letra... Lógico, tem uma ou outra brincando e tal, mas é muito forte, né, as letras dele. Assim, se você parar para... Tem um monte de DVD de documentário dele e você vai entender que hora que ele escreveu tal música, porque ele estava passando por tal situação. Então, tem muita coisa profunda na história do Bob Marley, né? E um cara que viveu muito pouco, morreu da maneira que morreu, de câncer, né? Por uma besteira que ele machucou o pé jogando futebol. Mas é um cara que eu tenho... Pô, o cara é monstro, assim, pra mim. E um cara que acredita muito em Deus, né? O cara que todas as músicas dele ele tá cantando pra Deus, né? Que é o Jah. Ele... Pô, é um cara sensacional, assim, um revolucionário que eu gosto muito. E eu não levo nada pro lado negativo dele, né? Então tem muito preconceito pela história do reggae ou do Bob Marley. E eu enxergo ele totalmente diferente, assim. O cara que acreditava nas coisas, o cara que acreditava muito em Jesus Cristo, eu acredito também. Então é um cara que... Pô, você vê muita história, o cara que estudava. Não era um cara bobo, sabe? Que fazia algo. Então é um cara que estudava muito o lado espiritual. E eu com a minha esposa, a gente busca muito esse lado espiritual também, que... Esse mundo está muito xaropeta, né? Então a gente tenta estender as coisas de uma maneira diferente, que me faz muito bem, me amadurece bastante. Então tem essa ligação com o Bob Marley também, né? De ver o cara da maneira que ele era. Tá, lógico que muita gente que assistir vai falar que eu tô louco, mas é o que eu acredito, cada um acredita no que quiser. E o Bob Marley, eu tenho um Bob Marley aqui na costela, que está aqui. Então é um cara que eu... que para mim é um revolucionário, assim. Pô, não é à toa que o cara morreu há tanto tempo, morreu em 81, e molecada, todo mundo gosta de ouvir, você bota o Bob Marley, todo mundo, pô, que som, tal, e o cara escreveu há 300 anos atrás, né? Então o cara é uma lenda que, se você estudar e querer perceber e acreditar e ver quem é realmente esse cara que ficou tanto tempo na Terra aqui, você vai se impressionar, pode ter certeza. Tá certo, Sareta, muito obrigada. Caramba. E mais sucesso ainda. Falando de música... Que aí, mano, tu botar... Até de tatu, você falou. Tatuagem, pá, história da tatuagem, que monstro, velho. Esse é o nosso objetivo, mostrar os bastidores do tênis, valeu, também. Legal, legal. Muito obrigada, viu, pelo seu tempinho aqui no Brasil Open com a gente, e muito sucesso pra você. Pra todos nós, fiquem com Deus, valeu.